Daqui a pouco eu volto aí. Rapidinho. Já foi, já. Não foi? Já foi, já. Daqui a pouco eu volto aí. Ela vai precisar tomar a injeção por causa do negócio do. Não, vai fazer exame que eu tiver. É, depois, né? Aqui.
Mas eu sou muito brava. Eu sou é brava. Já procurei o papel porque ela deve estar dentro do envelope, que é o envelope mesmo que a gente tem. Já procurei o envelope, não tô achando o envelope, eu, hein? Tá no frio. Ela é braba, hein? Cadê a folha? Pegar? É.
Alô? Boa noite. Eu quero avisar o familiar da Sandra, que nem a senhora. Obrigada, tá? É pra avisar que eu subi, né? Não, não vão ficar esperando. Não, não é seu, porque a gente não subiu. Aí, sobe. É. Aqui, avisaram que ia vir mandar, até agora não tem ninguém ali. Na mesa. É o estio. Pode botar a mão lá, tá? Só um dedo. Nossa, eu tava dando a barriga. Já tá deitado, olha lá. Tem a outra sua aqui, ó, também. Ué, porque tá chorando. É que você fala, ela não sabe falar nenhum. Você também não é só assim. Chuva, que é, né? Até o lixo já. Até o lixo lá, Matheus. Não. Paulinho sempre deixa arruma, né, cara? Ele sempre deixa o... Você chega só perto, só pra uma foto, você vê. Aqui, gente. Depois dessa de Paulinho. Que negócio estranho. Que ele sempre inventa uma história, todo mundo fica rindo no final. Ele crescer, contar isso pra ele, é. Achar graça, sabia? É mesmo. Mas eu faço isso.